Honda Fit com barulho forte aí na suspensão. É sobre isso que vamos falar no vídeo de hoje. Aê, primos, Rudney Oliveira aqui, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, pessoal, a cliente chegou com esse carro aqui pra mim, falando que o carro tá com forte barulho na suspensão, parece que vai cair tudo aí. Ela disse, ó, o barulho é um absurdo. Então, no vídeo de hoje, você que tem Honda Fit, esse aqui é o modelo 2011, vamos dar o diagnóstico, vamos ver quais peças precisam trocar de suspensão pra gente sanar esse barulho. Primeiro, logo mais agora, vamos andar com o carro, vamos ouvir o barulho, vamos fazer todo o procedimento. Então, vamos lá para o vídeo. Pessoal, estou dando uma volta aí com o carro da cliente. Vou pegar uma rua mais esburacada aí para vocês ouvirem o barulho que ela reclama, né? Ó. Na traseira também tem algumas coisas soltas, né? Não sei se tá influenciando aí, mas o barulho muito forte de bieleta. Eu já dei uma olhadinha mais ou menos. No próximo vídeo eu vou tirar as bieletas e a gente vai dar uma volta para vocês verem o quanto que sanou o barulho. Aqui, ó, vamos ver se aqui faz. Ó. Esse barulho aí, pessoal, o barulho de bieleta. Vou pegar outra rua aqui. Ó. Quando passa assim na ondulação, né? Isso aí é o barulho, né? Que ela reclama. Vou no vídeo, vou estar vendo se tem mais alguma coisa. Pra ficar completinho, eu vou aí fazer o vídeo, o próximo vídeo sem as bieletas. E o último vídeo vai ser com zero barulho aí no carro dela. Falou? Aguarde, tô indo pra oficina. Vou tirar as bieletas. Vou andar sem elas, pode andar um pouco sem elas, tá, pessoal? Só pra gente ter um diagnóstico preciso. E aí, a gente vai atrás das bieletas novas, coloca e finaliza o vídeo. Pessoal, tirei aqui a bieleta, aparentemente nova, só que de uma marca Axios. Eu sei que as buchas Axios são muito boas, eu curto pra caramba, mas essa bieleta cara de nova e já deu problema, né? Bieleta fora, simples, duas porquinhas 17, uma aqui na parte do amortecedor e outra ali na parte da barra estabilizadora. Vou tirar do outro lado e vamos dar uma volta aí pra ver se vai parar o nosso barulho. Mas, pessoal, já de cara dá pra mim ver aqui, tá? Como eu tô gravando com uma mão e segurando com a outra, não dá pra mim mostrar pra vocês, mas aqui essa parte superior está com folga. Olha, pessoal, já tirei as duas bieletas do lugar, tá? Pra gente andar e olha a diferença que eu já notei de barulho na suspensão, né? Vou passar numa rua ali mais esburacada, vocês vão ver comigo. E o bom de eu ter tirado essas duas bieletas aí, quando eu tava sacando fora, que eu tirei a primeira, eu já vi que ela tava ruim. Mas pra fazer o vídeo aí pra vocês, achei melhor andar, né? E andando, senti que o barulho da frente sumiu, mas agora eu consegui ouvir outro barulho que eu não tava ouvindo, que é na parte traseira. Provavelmente deve ser coxinha do amortecedor ou um batente, alguma coisa, né? Lá eu vou dar uma verificada junto com vocês. Vamos ver o que vamos fazer lá para sanar esse barulho na parte traseira. E olha aí, ó, tá vibrando, né? A vibração do carro normal mesmo. Deve ter um monte de treco aqui solto. Mas a parte de suspensão dianteira, ficava aquele barulho muito forte, parecendo que a suspensão ia cair. Parou, sanou. O bom, né, igual eu falei pra vocês, suspensão é assim, pessoal, quando tem um barulho forte, é igual som de carro, né? Tem um cara com som pequeno e chega um cara com paredão. Lógico que esse cara que tem um som maior vai cobrir o som menor. Mesma coisa aí é pra suspensão, né? Suspensão do seu carro tá com algum barulho forte, ele vai cobrir outro barulho menor que esteja por trás. No caso aqui, nossa bieleta estava com um barulho tão grande que eu não estava conseguindo ouvir o barulho na traseira, que agora eu estou ouvindo, né? Vou parar o carro aqui para vocês, mas de cara a gente já vê que ficou bem melhor, né? Aqui é a bieleta antiga, tirei ela do lugar, ela tá com folga, você pode ver que isso aqui tá mole, ó, muito mole, ó. Vou colocar próximo da câmera para ver se vocês conseguem ouvir, ver se a câmera consegue pegar o barulho. Eu vou até desligar o ar aqui, não sei se aí em casa vocês conseguiram ouvir, mas olha isso aqui, ó, isso aqui tá muito fácil de eu mexer, então tá com folga muito grande nessa parte de nalho. Poxa, Rudinho, é mais porque acontece isso? Acontece no dia a dia, você andando com o carro, é um desgaste natural. Tem essa parte de nalho e aqui dentro também tem uma parte prensada. Com o tempo, né, no seu movimento normal de funcionamento, ela vai tendo um desgaste na parte de nalho. O que acontece também é, se essa borracha aqui antipó, né, ela veda essa parte que aqui dentro tem graxa, para que não entre pó, não entre areia dentro, para que tenha uma maior durabilidade da bieleta, ela rasgue também. Outra forma que pode acontecer, entrar areia, entrar pó, e aí ela vai ter um desgaste prematuro da sua bieleta. Bieleta velha aqui, tá? Já comprei a bieleta nova,
desse carro. Deixa eu ver quanto que foi. Honda Fit, bieleta, 40, 50 reais cada bieleta. E marca boa, tá? Marca TRW, pra quem conhece. Marca original aí, linha de montagem de muitas montadoras. Pra você notar a diferença, olha, eu vou tentar mexer aqui, ó. Ó, não vai, ó. Caso a velha, eu mexia com facilidade, eu sentia, só em mexer aqui eu já sentia uma folga fazendo esse movimento. Essa aqui, ó, eu não consigo mexer, então ela tem que estar bem justa, essa parte de nalho. Aqui dentro é como se fosse uma esfera, tá com graxa, tá bem prensada e ela não mexe, né? Mexe logicamente quando tiver no carro em funcionamento, mas eu com a minha força aqui, ó, não consigo. Em questão da outra, aí, ó, como é fácil, ó, um dedo só. Você pode estar se perguntando, Rudinei, mas eu posso tirar a bieleta para andar com o meu carro? Cara, pode. Eu tirei as duas bieletas, tô andando e vi que o barulho da frente parou. Vai ser uma coisa rápida, é só para você dar um diagnóstico preciso. Não é para você estar andando com o seu carro sem bieleta para sempre. Isso aí não pode, porque ela faz toda a parte aí do sistema, né, da suspensão, na parte de estabilização da suspensão, tá? Tem algumas formas de você ver antes, né? A gente que vai ver barulho em suspensão, a gente faz primeiro, pega a roda nessa frente aqui, faz primeiro esse jogo aqui, né, lateral, que aí a gente consegue ouvir barulho de terminal, caixa de direção, barra axial, né, nesse movimento, até algumas buchas de bandeja ruins. Nossa, vou até ligar o ar aqui, tá esquentando, pessoal. Esse movimento de pra cima e pra baixo na roda, você consegue ver um pivô ruim, consegue ver aí um coxinho do amortecedor. Então essas coisinhas aí, esses detalhes que a gente vai pegando com o tempo aí de experiência. Isso é mais pra quem quer saber aprender da diagnóstico de suspensão. Lógico que tem algumas ferramentas mais avançadas, igual na oficina que eu trabalho, né? Atualmente eu trabalho lá na Calum Imports. A gente tem uma ferramenta do ruído K. A gente coloca o carro em cima dessa ferramenta e ela faz um movimento ali de oscilação das estradas, de buraco. Ela fica simulando ali como se você estivesse andando com o carro e ali a gente consegue ouvir o barulho. Se não tem, é andar com o carro e você vai tirando aí as possibilidades, né? Pela minha experiência, eu já tinha uma noção que era bieleta, tirei, disse, coloquei o pneu de volta no carro para dar um rolê aí com vocês, para vocês verem que sanou o nosso barulho. Agora eu vou estar colocando as bieletas novas no lugar, vou ver o que aconteceu na parte traseira e aí vamos finalizar o vídeo dando mais uma volta e vamos ouvir aí se sanou o nosso barulho aí na suspensão do Honda Fit. Pessoal, aquele barulho que eu tinha falado para vocês, que eu ouvi depois que eu tirei as bieletas para andar na traseira. Olha, eu tirei isso aqui, você tira essa parte de proteção aqui da traseira e logo de cara você vê uns farelinhos aí de borracha, né? Eu vou tentar movimentar aqui, ó. Você vai ver, ó, o barulho, ó, mexendo, ó. Então nesse caso aí a gente vai precisar trocar de ambos os lados os colchins aí do amortecedor traseiro e vamos aí também sanar o barulho na parte traseira e dianteira. E no final do vídeo vamos andar aí com a máquina, andar com a máquina e ouvir aí o resultado final para ver se zerou os barulhos de suspensão desse Honda Fit. Pessoal, finalizando aí a suspensão do nosso Honda Fit. Pessoal, só em sair aqui você já vê a diferença, viu? Ó, carro com a suspensão bem mais macia. Antes estava até com barulho lá atrás, né? Que eram os coxins do amortecedor traseiro com desgaste. Eu troquei. Não mostrei muito passo a passo porque, cara, eu tô arrepiando. Quero liberar esse carro logo, porque hoje é dia 29/12, né? 2022. Então o carro zerou, pessoal. O nosso Honda Fit 2011, que tava com barulho absurdo na frente, era só as bieletas. Mostrei quando chegou o carro, a gente andando, tirei as bieletas pra gente dar um diagnóstico mais preciso. A gente constatou que era ela. Quando tirou a bieleta, ouvimos o barulho na traseira que antes não tínhamos ouvido e solucionamos todos os problemas do carro. Aí já fizemos uma manutenção preventiva, trocamos óleo, todos os filtros, as duas bieletas e as buchas. No total de peças deu R$ 394,80. Comprei no Mercado K, Aricanduva. Para quem é de São Paulo conhece a rede Mercado K. É uma das maiores, eu acho que uma das maiores de peças aí automotivas aqui no estado de São Paulo, com lojas até 24 horas, né? Precisar de alguma coisa, 24 horas tem uma loja lá na Barra Funda atendendo aí se precisar de uma bomba, uma coisa, né? Esse foi o valor de peças, tá? Mais ou menos mês 12 agora. 2022 aumenta com o tempo, né? Sempre aumenta e nosso poder aí de compra diminui. Então foi isso aí, pessoal. Graças a Deus, mais um carro aí, um cliente feliz, que ele pensava, ele já foi em outro mecânico. O mecânico condenou aí os dois batentes do amortecedor, as duas bandejas, as duas bieletas, as duas buchas da barra estabilizadora e colocou em observação os dois amortecedores dianteiros conforme a desmontagem. Mas isso aí visualmente eu vi já que não precisava trocar nada disso e só foi isso aí o carro. Tem um barulho normal, né, que é do... Mas lembra aquele trululu, trululu,
não tem mais, pessoal. Lá atrás aqui tem algumas coisas soltas, né? O banco também aí é de couro, então ele faz um barulho e zerou, tá bom? Pessoal, se você gostou do vídeo, já se inscreve, dá um trabalho fazer esses vídeos aí. Comprei uma GoPro, tá aí, ó. Então pra cada vez trazer mais qualidade pra vocês, se inscreve que dá um trabalho. Se eu for fazer o serviço, cara, ó, 1, 2. Agora, tirar, desmontar, andar, gravar, editar, né? Eu pago o editor aí do canal para tá deixando o vídeo mais profissional possível, né? Leva um tempo. Então, já se inscreve, ativa as notificações, comenta no final e até o próximo vídeo.